Gente, olha quem tá aqui comigo! Márcio Vitor, meu amigo! Psirico! Hoje tem gravação do DVD do Psirico e eu vou cantar junto, tá? Mara a música! Aí! Gente, tô arrasada que eu encontrei a Simone e a Simara mais cedo. Eu fiz snap com a Simone e não tá mais aqui. Eu não consigo achar o meu snap com a Simone. Cadê? Snap, snap! Snap, snap, você tá pensando que eu não te vejo, porque tem muitas pessoas que me seguem. Eu vejo tudo, snap! Eu tô vendo você aí que fala que não gosta de mim, mas tá me seguindo! Tá me dando print, eu tô vendo! Eu tô vendo tudo!